de Deus não vê que isso é pecado. Desprezar quem lhe quer bem, não vê que Deus até fica zangado vendo alguém abandonado. Pelo amor de Deus, ao nosso Senhor, pergunte se Ele produziu nas trevas o esplendor, se tudo foi criado, o macho, a fêmea, o bicho, a flor, criado para adorar o Criador. E se o Criador fez alguém com tanto amor para amar nosso Senhor? Não, nosso Senhor não há de ter lançado em movimento terra e céu, estrelas percorrendo o firmamento em um carrossel para circular em torno ao Criador. Vales onde jorra o leite, o mel, e esses vales são de Deus. Pelo amor de Deus, não vê que isso é pecado? Desprezar quem lhe quer bem, não vê que Deus até fica zangado